correspondentes. Instrumentos: altímetro ajustado, clave zerado, instrumentos de motor, os parâmetros normais. Gasolina: esquerdo aberto, direito aberto, tanques cheios. Cheque de magnetos. Marcha lenta. Cabine de porta travada. Travado. Travado. Cintos ajustados. Ajustados. Tráfego. Para coordenação em Luziânia, o uniforme Michael Oscar Alfa está no ponto de espera da U9 para ingresso e decolagem. Saída leste. Câmerazinha de fora não ligou. Peraí, pra ver se ela acorda. Michael Oscar Alfa iniciando a decolagem, pistão 1, Luziânia. Iniciando decolagem. Aeroporto de Luziânia, estado de Goiás. Luziânia, o Mike Oscar Alfa decolou da pistão 9, saída leste. Decolando de Luziânia, na proa de Janaúba. Para a proa de Janaúba, com vento de 15 nós, frontal. Primeira perna, Luziânia, Janaúba, nivelado, nível 075, mantendo uma velocidade indicada de 83, 84 nós, com uma VA estimada de 95 a 97, estamos pegando um vento de proa bem forte e a gente está agora com 67 nós de velocidade solo. Estamos um pouco mais à frente que a metade do caminho. Faltando nesse momento 1h52 para pousar em Janaúba. Estamos com o estimado de chegada lá às 11h20 local. A aeronave está se comportando bem. Nosso altímetro está com a janela de ajuste quebrada. Eu utilizei o altímetro barômetro do iPhone para sincronizar o altímetro do avião. Nosso horizonte a vácuo está funcionando bem. O turnbank e o giro não estão funcionando. Parâmetros de motor todos normais. O rádio também, graças a Deus, está se comportando muito bem, está com um alcance legal. Na saída lá a gente conseguiu contato com o controle Brasília. Foi coordenado nosso transponder, checamos também o transponder, está ok. E até aqui, tudo maravilha no voo. Eu estou navegando com o IVAC aqui no iPad, tem um backup do mesmo também aqui no iPhone. Eco Charlie, Bravo Lima Fox, nas mediações de Onaite, copia clareza 5. Temos as fontes aqui, que inclusive eu nem estou usando agora, mas o iPad, depois de 2 horas e pouco de voo, ainda tem 90% de carga na bateria. E já foi testado aqui a fonte, está carregando tudo direitinho, então a gente está bem tranquilo aí com relação à navegação. 40 milhas fora para pouso em Janaúba, mantendo nível 075. Depois de 3 horas e 35 de voo, começamos a pegar as primeiras camadinhas de nuvens. Mas daqui mais 15 minutos a gente vai começar a fazer a descida para fazer nosso primeiro abastecimento lá em Janaúba. A aeronave se comportando bem, o consumo aparentemente está mais baixo do que eu previa. A gente está voando com um regime de cruzeiro de 5.200 a 5.300 RPM no motor Rotax de 80. E até aqui a aeronave se comportando muito bem. Acabamos de iniciar a descida agora, livrando o nível 075 para pouso em Janaúba. Após 4 horas de voo, a gente iniciou a descida para fazer nosso primeiro abastecimento. Até aqui tudo tranquilo, o consumo foi legal. Após o abastecimento a gente vai calcular para ver qual é o consumo real dele, para ficar mais tranquilo aí nosso planejamento para as próximas pernas. Até que enfim chegamos em Janaúba, a 2.700 pés. Abri um flapzinho. Perna do vento da 110 Janaúba, Michael Oscar Alfa. Estacionado no pátio de Sinantax para ponto de espera. É Janaúba? Janaúba, Mike Charles. Até Janaúba. Gente, ô amigo, eu coordenei um abastecimento aí. Então, eu não sei onde é que o pessoal abastece. É no pátio principal aí nos hangares? Perna do vento. Nos hangares, a 28 aqui. Para ingressar na final. Ok, grau no zero. Janaúba. Já lhe esperando, funcionário lá da aviação agrícola. Beleza, obrigado. Onde que eu... Qual a posição da aeronave? Tô girando base agora para o Nuzero. Gente, girando base para o... Tá no ponto de espera aqui dos hangares. Para o Nuzero. Ok. Na final da 110 para pouso. Acabamos de tocar na pista, vamos em Janaúba, para cabeceirão do zero, depois de 4 horas e 15. Mal da aeronave, temperatura tranquilo. Para a coordenação de Janaúba, o Papo Uniforme Mike Charles Serra vai estar na principal do Recudão no zero. Bom voo aí, comando. Valeu, só um tour de pista. Procede da onde, Michael Oscar Alfa? Procede de Luziânia. Opa, certo, o homem lá do Bolsonaro. Aqui em Janaúba abastecendo. Vamos calcular agora qual foi o consumo que a aeronave fez de Luziânia para cá. E em seguida a gente vai recalcular a nossa próxima perna aí para Guanambi. Ok, acionado em Janaúba para a próxima perna até Guanambi. Esse é o táxi. O rádio não salva a frequência. 2, 3, 4. Para a coordenação em Janaúba, o Papo Uniforme Mike Oscar Alfa iniciou o táxi frente aos hangares para ingresso para a cabeceira 110, Mike Oscar Alfa. Volume checado, transpondência by, Janaúba para Sierra Novembro, Golf Índia, Guanambi. sair na magnética 30, 90, não, 45, 045 graus. Gasolina aberta, tanque cheio. Para a coordenação em Janaúba, o Michael Oscar Alfa, livrando a taxiway dos Hangares, ingressando para a cabeceira no zero. Para Guanambi, Mike Oscar Alfa. Pegar um ventinho aí pra ver, né? Pra ele voar 80 nós. Lá na proa daquele morro mais alto lá. Aham. Nivelado no nível 055 de Janaúba para Guanambi. Tempo muito turbulento, região montanhosa. A aeronave demorou muito a atingir o nível e está bastante difícil de manter a altitude por causa das ascendentes e descendentes, que são muito grandes. A gente está voando abaixo da camada, as nuvens subiram muito. Mas nessa perna a gente está pelo menos fazendo uma VS melhor. Agora mesmo está dando 93 nós de VS. Peguei uma ascendente grande aqui. Ele começa a crescer a velocidade e a gente não consegue manter um nível exato, porque a turbulência é muito grande. A gente está agora 43 minutos para Guanambi. Nosso estimado de pouso lá é às 13h20 da tarde, né? Horário local. Praticamente nenhuma alternativa em rota, apesar de ser uma perna pequena, uma perna de 1h15. Mas a gente, além da partida e o destino, a gente só tem... Eu consigo ver aqui uma pista de fazenda que está aqui fora uns 15 minutos à minha esquerda. Quatro minutos para ingresso no circuito de Guanambi, ainda fazendo a descida, cruzando 4.000. Turbulência fortíssima, o voo inteiro. Mas graças a Deus deu tudo certo. 1h15 de voo no nível 055. Passando agora na perna do vento da 14 Guanambi, circuito não padrão, setor Serra Whisky. Parou, tá ligado? Pode ligar. Depois de 1h15 de voo, muito turbulento, estamos chegando na final da... Girando base, pista 114 Guanambi, Mike Oscar Alfa. Da 114, da pista de Guanambi, Bahia. Vamos para o pouso. Dono 4, Guanambi, Mike Oscar Alfa. Acabamos de pousar em Guanambi. Está no solo de Guanambi, aos 28 Michael Oscar Alfa. Lado, depois de 1h15, eu vou de Janaúba até Guanambi, na Bahia. Guanambi, voo muito turbulento, mas chegamos em paz. Graças. Standby, motor, magneto 1 ok, magneto 2 ok, parâmetros normais, cabine, porta fechada, a sua está aberta ainda, pode deixar por enquanto, cinto ajustado, está preso aí? Está preso. Para a coordenação em Guanambi, o Michael Oscar Alfa vai livrar o ponto de espera, ou o ponto principal, para a cabeceira 1 no 4, decolagem setor nordeste. Michael Oscar Alfa alinhado com o 4 em Guanambi, iniciando decolagem, setor nordeste. Decolando de Guanambi, Bahia, para a Feira de Santana. Coordenação em Guanambi, Michael Oscar Alfa, decolado da pista 1 no 4, curvou à direita, livrando o eixo de decolagem. Em rota de Guanambi para, inicialmente seria a Feira de Santana, mas a gente está alternando Itaberaba, porque pegamos mais uma vez um vento de proa forte. E aí, pode ser que estoure o horário do pôr do sol. Então a gente já livrou o nível 075, a gente está 1 hora fora ainda para Itaberaba. Porém, está começando a ficar mais nebuloso e a gente vai descer um pouco para não entrar em condições de instrumento. Descer até nível 055, manter e torcer para que o vento fique um pouco melhor. Ainda não está descartado voar direto Feira de Santana, a gente está fazendo uma proa média entre Itaberaba e Feira, porque mais na frente a gente vai decidir se segue ou se pousa em Itaberaba. Estamos a 40 minutos de Feira de Santana agora, estamos chegando voando a 1.500 pés, pegando uma condiçãozinha de tempo aí meio esquisita, mas em momento algum a gente perdeu o visual. Viemos descendo com a camada e agora a gente está a 1.500 pés, estimando o pouso em Feira de Santana aos 2030 e o pôr do sol em Feira de Santana é aos 2031, então tudo acontece. aconteceu aí da melhor forma possível. Chegar aqui em Feira de Santana hoje, realmente a gente só tem a comemorar, porque a distância é muito grande e o avião, com essa velocidade dele, era um pouco improvável que a gente ia chegar em Feira de Santana hoje. Mas graças a Deus está dando tudo certo. Sobrevoo aos 2029, mais 2 minutos para fazer o pouso. Pôr do sol 2031 em Feira. Tudo na medida, tudo certinho. Fizemos um ótimo voo aí desde cedo. E graças a Deus está dando tudo certo. Para a coordenação em Feira de Santana, Michael Oscar Alfa vai cruzar a vertical do aeródromo a 1000 pés. Para ingresso na perna do ventão 3 para pouso completo. Taxiando em Feira de Santana. Vamos decolar da cabeceira 13, setor leste, destino Aracaju. Mais uma vez que o Senhor nos acompanhe. Passamos esse voo com toda segurança. Amém. Transponder alto, código 2000. Cabeceira 13. Para a coordenação em Feira de Santana, o Michael Oscar Alfa está acionado, está alinhado pista 13, iniciando decolagem. Alinhado. Setor leste. Iniciar a decolagem no sentido leste, a proa de Sergipe, Aracaju. Início da decolagem. Speed live. Instrumento de motor tudo ok. 50, 55, 60 decola. Temperatura ok, motor, água, tudo normal. Pressão do óleo ok. 60 pés, saiu do chão. Deus nos leve até Aracaju. Subida muito boa para um motorzinho de 80, né? É. Vamos passar o final da pista já com 500 pés, 400. Daqui já temos altura suficiente para voltar para a pista. Tirar um pouco de flapo. Ok. Curvando à esquerda, proa 085. Para a coordenação em Feira de Santana, o Mike Oscar Alfa decolado pistão no 3, curvou à esquerda, magnética 085, Aracaju. Recolher flap. Nivelar 1500 aqui. Fazer esse voo baixo mesmo, porque senão a gente vai pegar vento forte, né? Lá mais pra cima. O bichinho tá andando aqui, viu, Gé? Olha. Tá 95 nós. Tá aí. Pegando ventinho de proa, mas mesmo assim tá dando 82 de VS já. Controle de Salvador, bom dia, papai uniforme Mike Oscar Alfa. Agora nivelado a 1500 pés, mais 10 minutinhos para atingir a linha do litoral sergipano. Decolamos de Feira de Santana às 8h44, são 9h42, 58 minutos de voo para a gente avistar aqui a linha do litoral. Vou manter ainda 1500 pés até fazer contato com o controle Aracaju para a gente checar as condições climáticas de lá. Porém, no visual aqui dá para saber que as condições são muito boas. Nesse voo a gente manteve 5200 RPM no motor de 80. Está dando uma indicada entre 90 e 95 nós. e a nossa VS hoje variou entre 85 a 92 nós. Está sendo um voo muito bom, pouca turbulência, poucas nuvens e graças a Deus até aqui está tudo certinho. Estamos aqui agora já na linha do litoral, mantendo 1.500 pés, o voo super estável, controlando apenas nos pedais. Estamos agora com 5.100 RPM, uma indicada de 90 nós. Começamos a pegar um ventinho mais lateral aqui, a gente está com 92 nós de VS. Sergipe, Michael Oscar Alfa, perna do vento, pistão no 4 para pouso completo. Para coordenação no aeroporto Sergipe, Michael Oscar Alfa girando base, pistão no 4. Helicóptero lá já. Controle Aracaju, Mike Oscar Alfa no solo Aeroclube. Ouve não. Controle para informação, o aeronave já superada no solo do aeroclube. Alguns aeronaves, escuta. It's time to make every man, it's time to start running. To better keep the faith before it's gone. Another day, a brand new one. Bom, agora acionado aqui no solo em Sergipe, no Aeroclube, iniciando o táxi para decolar da 1-4 com destino à Coroa do Avião, nossa última perna aí durante esse translado do Ventura. controle Aracaju, Papa Uniforme, Michael Oscar Alfa. Papa Uniforme, Michael Oscar Alfa, controle. Michael Oscar Alfa decolado do Aeroclube de Sergipe, agora aos 4:09, com destino à Coroa do Avião, conforme plano de voo apresentado no aplicativo. Está cruzando 700 pés em subida, agora já na vertical do rio. Uniforme Mike Oscar, passou no código transponder 0230, confirme qual o nível de voo. Acionou 0230, solicita inicialmente 3.500 pés, proa de Garanhuns. Cliente, sub mantém 3.500 pés, Papal Uniforme Mike Oscar, qual o tipo de equipamento? Ultraleve avançado, Ventura, Mike Oscar Alfa. Papa Uniforme Mike Oscar Alfa, reporte 15 milhas fora, livrando a CTR Aracaju. Mike Oscar Alfa, reportar 15 milhas fora. Aracaju, bom dia, tá 3221 em definitivo, atinge e mantém o 170. Recolhido. Tudo certo. Pode informar que Oscar Alfa, controle. Na sua escuta. Assim que possível, informe o estimado para ingresso na terminal Maceió. O Mike Oscar Alfa não vai ingressar na terminal Maceió. Está voando proa 035 para sobrevoo em Garanhuns e após direto Coroa do Avião. Então, informe o estimado para livrar a terminal Aracaju. Ok, aguarde. Controleiro, Mike Oscar Alfa estima livrar a terminal aos 1:03. 1:05, 1:03, confere? Afirmo. Gente, quantas milhas fora de Aracaju? Só um instante. De Aracaju agora 10 milhas, Mike Oscar Alfa. De Aracaju ciente, reporte 15 milhas fora. Reporta. Boa, iPad abençoado. As informações eterno. É. Em rota de Aeroclube de Aracaju para a Coroa do Avião. A gente não fez a rota via litoral porque está muito nebuloso. Estamos voando na proa de Garanhuns, mais 55 minutos para a vertical de Garanhuns e aí de lá a gente a proa Coroa do Avião, que a gente está contornando um sistema de chuva aqui à nossa direita. E estamos mantendo 2.500 pés, aguardando uma camadinha mais alta para a gente subir aí, um pouco mais. Já livramos a terminal Aracaju e fomos orientados a chamar o centro Recife. Vou tentar contato com eles aqui agora. Centro Recife, bom dia, Papai Uniforme Mike Oscar Alfa. Como a gente está a 2.500, talvez a gente não consiga contato com o centro. Mas aí a gente está em espaço aéreo Golf, não necessariamente a gente teria que falar com o centro Recife. Vamos fazer a coordenação aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Coordenação na livre, Mike Oscar Alfa do Aeroclube de Sergipe para a Coroa do Avião. Está mantendo 2.500 pés voando na proa de Garanhuns, passando a vertical de Propriá, na magnética 035, Mike Oscar Alfa. embarcado na proa da Coroa, em descida, cruzando 2.500 pés. Acabamos de ingressar na terminal Recife, agora numa lateral de Vitória de Santo Antão. Precisamos desviar muito por causa da nebulosidade em Alagoas. Nosso desvio foi de Aracaju até a vertical de Belo Jardim, interior de Pernambuco. De Belo Jardim voamos Fazenda Nova e de Fazenda Nova aí a gente pôde aproar Coroa do Avião. Controle Recife, Papa Uniforme, Michael Oscar Alfa. Aqui Oscar Alfa ainda não copia o controle com clareza inteligível, transmitindo as cegas, está cruzando 2.300 pés em descida para 1.000 pés, AGL, procedência de Aeroclube de Sergipe, está estimando o pouso na Coroa aos 1800, Mike Oscar Alfa. Estacionado 2.000, passando aqui a lateral de Pombos, próximo à Vitória de Santo Antão. O controle autorizou a gente a ingressar na CTR, já estamos a 5 minutos para ingresso no tráfego da Coroa. Controle Recife, contato radar na decolagem, suba sem restrições para o nível de voo 380 e após 2.000 pés autorizado direto Ciapa. É isso aí, pessoal, última perna, missão praticamente concluída, estamos a 5 minutos da vertical do aeródromo. Graças a Deus tudo certo aí nesse traslado de Luziânia até aqui, nesse avião. É um avião lento, precisa planejar muito bem essas rotas porque o alcance se torna pequeno, então a gente precisa ter muito cuidado 3366, continue descida para ao fazer esses planejamentos em longa distância com um avião de baixa velocidade. 3366. Aqui a gente já cruzou o prolongamento da 18 Recife. Ela já pode dar a frequência livre para a gente coordenar local. Controle Recife, o Mike Oscar Alfa está visual com a Coroa. Papai, uniforme Mike Oscar Alfa, no atraso do conhecimento do controle, sequência para pouso no 30.15, serviço radar terminado. Serviço radar terminado no 30.15 para coordenar local. Mike Oscar Alfa, grave controle. Coordenação na Coroa, Mike Oscar Alfa está aproximando pelo setor uísque do campo, mais 3 minutos para ingresso no circuito e pouso completo. Para coordenação na Coroa do avião, Mike Oscar Alfa ingressando perna de través da 18. Para a perna do vento da 18, Coroa do avião, Mike Oscar Alfa. Abriu o flapinho. Oscar Alfa girando base da 18. Coroa do Avião, Michael Oscar Alfa. Mike Oscar Alfa no solo, o Coroa do Avião está livrando a pista.